got a dopamine rush, got a major league crush when you're next to me. Got my heart upon my sleeve, can I hide the way I feel when you're next to me, girl? Got the kick in every move, and I fought us like a fool for you, for you. Wish I knew just what it was, but why should I make a fuss? Just stay next to me, girl, next to me, girl. Something special, don't know why, something special that I like about. Dino, para de gravar aí. Tô fazendo um vídeo, Dino, você não sabe. Agora você tá sabendo, né? Tá com medinho agora, né? Faz umas duas semanas eu falei pra Dino que eu ia fazer uma surpresa pra ela. Ela não sabia. Ela continua não sabendo o que que é. Ela ficou muito puta, encheu meu saco. O que que foi? Não, é porque ele saiu. O que que você foi fazer? Aquele... Ah, ele foi lá no shopping buscar a capinha na autorizada da Apple, que a minha capinha tava estragada, aquela que carrega, e demorou. Demorou, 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 demorou. Aí a gente tem um aplicativo que a gente sabe onde um outro tá, que a gente usa mais por conta de segurança mesmo, principalmente quando eu saía antes de Uber e tal. Aí eu peguei e olhei o aplicativo, né? Tipo, porque era uma questão de segurança, né? Não, mas você tava demorando. Era uma questão de segurança? Não, mas você tava demorando. Entendi. Aí eu olhei o aplicativo e aí o Thiago tinha desabilitado o aplicativo. Aí quando ele chegou, eu fui brigar com ele, né? Questionar, não brigar. Não, foi brigar mesmo. Não, mas e aí, por que desativar o negócio? Porque é uma surpresa, você não podia saber. Mas você não me falou que era uma surpresa, você ficou falando... Mas que... Aí ele, sabe o que me deixou com mais raiva? Não, parou. Quem que concorda que se eu falasse pra ela o que que era, ia deixar de ser surpresa? Não faz sentido isso, Dino. E aí, agora... Mas você nem pra, tipo, falar alguma coisa, sabe? Tipo, ele nem pra falar, ai, não, eu fui, sei lá... Ai, não sei. Mas não tinha o que falar, Dino. Tipo, se eu falasse, ia estragar. Mas você podia ter falado. Ah, é um negócio que eu vou fazer pra você, mas você não pode saber ainda. Não, mas daí não. Não, não, não ia ser pronto, não. Enfim, enfim. Eu vou sair agora. Ó a cara dela já, ó. De puta da cara. Eu vou sair agora pra completar minha surpresa. E quando você... Daqui a pouco eu volto e quando você terminar de gravar aí... A gente vai lá em casa pra eu te mostrar a surpresa. Tá bom. Faz a cara de puta que você tava agora. Tô nervosa. Por quê? Porque você nunca fez isso. Ué, uma surpresa, Dino. Tô nervosa. Por quê? Porque você nunca fez isso. Ué? De ficar gravando. É uma surpresa, Dino. Tá bom. Daí vai ter que ter sua reação. Puta da cara. Vamos ver se eu... Se tudo isso vai compensar. Não, não é pra tanto. Não cria expectativa. Você já tá fazendo criar expectativa. Não, mas não...
Eita! Mas não cria. Não cria expectativa, não é nada demais, Dino. Tá. É uma coisa simples. Tá bom. Não cria expectativa. Mas vai ter que superar a raiva que você fez eu passar. Agora? Antes. Mas agora você tá puta também. Não, depois, quando eu souber da surpresa. Bom, eu vou lá. Eu vou precisar levar o meu computador, porque eu tenho um negócio no meu computador. Beijo, tchau. Tchau. Sem ficar puta da cara. Você vai levar a câmera também? Claro, vou gravar. Arrasou. Tô gostando de ver. Viu? Fica me pentelhando que eu não gravo. Ele era pra ele gravar o Beauty Guru, ele não gravou. Briguem com ele. Meu Deus, eu não vou conseguir nem terminar de me maquiar. Vai, foca no vídeo aqui, termina de gravar. É rapidinho, eu vou lá, daí eu vou ficar aqui desde termina de gravar e a gente vai lá. Mas a gente tem que fazer os swatches ainda. A gente faz. Tá bom. Beijo. Beijo. Bom, agora eu tô indo lá comprar algumas coisas que faltam. Eu já tinha pedido algumas coisas num site e chegaram já fazia um tempo. Pra quem tá se perguntando o que eu fui comprar nesse dia que a Jana falou, eu fui comprar a aliança pra fazer o pedido de casamento. Só que demorou também lá e aí ela ficou mega encucada. E eu não podia falar pra ela o que era, obviamente, né? Então eu tive que inventar uma desculpa ou qualquer coisa. E aí era pra fazer o pedido na mesma semana. E aconteceu alguns imprevistos e não deu. Enfim. Agora eu tô indo lá comprar, eu preciso comprar balão, porque eu quero, eu tenho, a minha ideia desde o início era fazer uma outra coisa, mas por conta da pandemia, não foi possível o que eu tava pensando, então eu decidi fazer em casa mesmo. E aí agora eu tô indo lá comprar os balões, que fazem parte do meu plano maligno, e aí quando eu chegar em casa e começar a montar tudo eu mostro pra vocês. E eu tenho certeza absoluta que a Jana agora... que eu falei pra ela que eu fiz isso, ela tá com uma pulga atrás da orelha gigantesca. Ela deve tá... Isso... Ela vai ficar muito encucada até pra gravar o vídeo que ela tá gravando agora, porque é uma coisa que eu nunca faço. Então, existem duas chances, né? Ou ela tá desconfiando que seja alguma coisa disso, que eu vou pedir ela em casamento mesmo. Ela não sabe de nada, tipo, não teve... Eu escondi a aliança lá em casa, tipo, não ficou no carro pra ela não ter perigo dela ver. Mas eu escondi lá em casa, num lugar onde, tipo, meu... Não tem como ela ir ver, sabe? E ninguém, tipo, também falou pra ela. A Marília sabe. A Marília foi minha cúmplice, porque a Marília me ajudou a fazer, a pegar umas cenas de uns vídeos antigos que eu queria, que eu vou colocar pra ela na televisão. E aí, bom, vocês vão ver tudo. Fica ligadinho aí. Já cheguei aqui em casa, tô enchendo os balões agora e depois eu vou arrumar tudo aqui pra eu poder deixar pronto. A minha ideia é, daqui a pouco, ir lá buscar ela no estúdio e aí quando ela estiver chegando aqui, eu vou pegar um daqueles tapa-olho, vou colocar nela e vou posicionar ela de frente pra TV. Porque daí a Marília me ajudou a arrumar um videozinho e eu vou colocar ele passando na TV. Beleza? Eu já pendurei alguns balões, tem outros balões também que eu já... Tem outros balões que eu comprei e estão lá embaixo. Eu vou trazer daqui a pouco e aí eu vou terminar de arrumar aqui, beleza? Outra coisa que eu comprei são essas pétalas, são fakes, tipo, porque eu não queria tipo, ter que correr agora em algum lugar pra conseguir comprar pétala e daí também ela, tipo, ela apodrece muito rápido, então eu não conseguia comprar antes. Aí eu comprei essas e eu vou arrumar aqui no chão agora também. Tudo pronto aqui, ó. Eu coloquei alguns balões, esse balão tá parecendo laranja, mas ele é vermelho, é tudo vermelho. Aí embaixo desses balões, desses de gás hélio, eu comprei também essas velinhas que são de mentira. Pra quê? Pra eu não botar fogo no apartamento, né? E aí eu deixei tudo prontinho assim. Tem fotos nossas, fotos de coisas que a gente gosta. E tá aí, tudo pronto. Agora eu vou lá no estúdio buscar ela. E aí a gente vem pra cá e eu vou ver qual que é a reação dela e se ela vai dizer sim pra mim, né? Já volto.
Tô indo lá pro estúdio agora buscar ela. E tá caindo mó pé d'água. Olha só, tá chovendo um monte. E será que tá chovendo pelo tempo que eu demorei pra pedir ela em casamento? O que que você acha? Comenta aí embaixo. Demorou tanto que até choveu no dia que eu pedi ela em casamento. Lá vem ela. Oi, senhora. Meu Deus, que frio. Tudo bem, senhora? Tudo bem. E tá. Aí? Você tá ansiosa, senhora? Eu tô. Tá curiosa, senhora? Tô com muito frio também. Ó, coloque este. Ah, pronto. Meu cílio. Não, pode deixar. Na hora que ali você vai na frente da porta, você vai colocar isso. Daí eu vou entrar primeiro pra deixar tudo pronto. Ah, pronto. Dino! Que? Aprontando. É uma mini surpresa, Dino. Uma mini surpresa. É, mas é que tem um suspense. Ai, meu Deus, tô com medo. Não. Ó. Coloca e fica esperando bonitinho aí. Tá. Já vem. Pode. Ai, eu te amo, eu te amo.
Eu tô muito borrada. Deixa eu ver tudo. Ai, que lindo. Amor, que lindo. Eu te amo. Eu também te amo. Meu Deus, que lindo. Tô chocada. Uma mini surpresinha? Era. Ai, tô toda... Amor, que lindo. Te amo, te amo, te amo. Nossa, eu só sei falar isso. Obrigada por me fazer tão feliz. Você me faz muito feliz. Nossa senhora, me passa tanta coisa pela cabeça. Por quê? Ah, de tipo, o que você tá fazendo? Que você nunca faz isso. De, eu pensei, ah, o Thiago resolveu se soltar e quer gravar mais vídeo aqui no canal. Que amor, meu Deus, as velas. Era pra ir? Claro! Eu fiquei me perguntando por que você comprou um monte de vela. É porque eu compartilhei, ó, a Marta e a Marília foram minhas cúmplices. Foram? Elas foram, sabem. E aí, eu queria fazer isso. Eu tinha outra ideia, daí a pandemia me atrapalhou. E aí, eu queria fazer isso. Só que aí eu comprei essas pétalas, porque tipo, pô, eu acho sacanagem. Tipo, comprar um monte de pétalas assim e jogar fora. E é igualzinho. E aí, as velas, eu queria colocar velas. Só que aí eu tinha medo de botar fogo na casa. Aí a Marta me deu a ideia de comprar essas velas fakes. Meu Deus, amor do céu. Tô chocada. Eu amei tanto. Olha que lindo. Só vai ter que ajustar um tiquinho. É, mas ela falou que é assim. Assim como? Que tipo, que tem que levar assim, daí depois sim, agora sim. Leva lá pra medir e ajustar. Ai, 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 ai. Nossa senhora. Tô muito borrada. Tá. E o nosso jantar especial. Gente, fortes emoções, hein? Agora dá licença que eu sou noiva. Eu tô emocionada. Olha, agora eu quero ver vocês pegarem no pé do Thiago. Porque toda vez eu abri o box de pergunta no Instagram era: quando é que vai sair esse casamento? Quando é que o Thiago vai te pedir em casamento? Ah, eu não tô com meu anel aqui. O Thiago está fazendo fotos. Sério, eu te amo, te amo, te amo. Eu tô tão feliz. Sério, muito lindo. Muito, muito, muito. Tô apaixonada. Nossa senhora, não. E eu tava falando pro Thiago que, tipo assim, uma hora passou pela minha cabeça, sabe? Que pudesse ser isso. Mas daí eu falei assim, ai, Janaína, também não vai criar expectativa pra você não se frustrar, eu sou dessas. Tipo assim, não cria expectativas. Aí eu ficava pensando várias coisas. E aquela hora que o Shiva encostou na... Tava gravando? Tava. Aquela hora que o Shiva encostou em mim, eu jurava, na minha cabeça me veio assim, ah, o Thiago vai me dar de presente algum pet, um gato ou um cachorro. Eu pensei na hora isso, sabe? Aí eu... Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Olha isso, gente. É muito lindo. Tô chocada. Tô muito feliz. Muito, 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 muito. Não, sério. Olha isso. Vocês viram ele montando tudo isso? Eu tô chocada. Que coisa mais linda. Meu Deus do céu. Tô chocadíssima.